A internet é uma ferramenta poderosíssima para auxiliar nos nossos estudos, principalmente agora que até as aulas viraram em grande parte online. Com os PCs de mesa ainda bem caros e os tablets, de certa forma, ainda limitados para aqueles que precisam mais do que só assistir às aulas, o notebook continua sendo a melhor alternativa para o dia a dia e certamente uma das opções mais procuradas. Por isso mesmo pesquisamos bastante para explicar. Quais são os melhores notebooks para estudar agora no segundo semestre de 2021? Passando desde os muito baratos até umas opções mais parrudas, para você encontrar aquela que melhor atende a sua demanda. Vão ter links para todos aqui embaixo e confere também o nosso Comparador Escolha Segura, um plugin e aplicativo que não deixa você pagar mais caro. Tudo aqui embaixo e bora falar de notebooks para estudantes. Para começar, se você realmente precisa de um notebook para estudar e tem que gastar o mínimo possível, existem duas opções por menos de dois mil reais. Uma delas, que a gente já falou bastante aqui no canal, é o Acer Chromebook C733. Ele é um equipamento bem pequeno, com tela de 11.6 polegadas e corpo não muito maior que isso, mas seu principal diferencial, como o nome sugere, é que ele utiliza o sistema operacional da Google, o Chrome OS, no lugar do Windows. Sua interface é meio que uma mistura do que você encontra no celular com o Windows, então pode ser que ela seja familiar o suficiente, mas a questão aqui é que ele é mais leve, se adaptando melhor a notebooks com hardware fraco. Dessa forma, o C783 consegue ter um desempenho relativamente ok, apesar de ter apenas 4 GB de RAM, que seria muito pouco para o Windows, e o processador é um Celeron N420. Fraquinho, fraquinho, mas que ainda consegue lidar com as tarefas mais básicas. E vale dizer que são só as tarefas básicas mesmo. O C733 tem apenas 32 GB de memória de armazenamento, do tipo EMMC, que é mais rápido que um HD comum, porém mais lento que um SSD M2, por exemplo. Isso significa que o sistema não vai demorar dois minutos para se inicializar, e os programas também vão abrir em pouco tempo, mas por ter pouco espaço não vai dar para instalar tantas coisas assim. O Chrome OS também não é compatível com a maioria dos produtos disponíveis para o Windows, como o Office e tudo mais. A ideia dele é usar tudo que for possível pela web, principalmente os serviços da Google, do Drive e AFINS. O problema é que isso torna meio inviável para alguns cursos que tenham aula de programação ou design que precisam de algo específico. O Acer C733 é um produto com suas limitações, mas atualmente você encontra por R$ 1.700, reais, que é um preço ok. E claro, para quem está perguntando, não vai dar para jogar quase nada nele, vai ter que ficar focado nos estudos mesmo. Para nós, o C733 é a melhor opção até esse preço, por ser um notebook com resistência até a derramamento de líquidos, mas você pode acabar precisando de algum app específico para o um Windows. Nesse caso, temos algumas outras opções. A primeira delas é ainda mais barata que o C733, mas um pouco mais limitada. O positivo motion está saindo por uns R$ 1.500 reais, e, apesar de ter nos surpreendido em alguns pontos, ele não é tão rápido ou fluido como o C733. Isso ocorre pois, apesar dele contar com uma configuração muito semelhante com o modelo anterior, com um processador Atom e 4 GB de RAM, o Windows é simplesmente mais pesado. Na boa, geralmente quando falamos de sistema da Microsoft. 8GB de RAM são mais do que necessários. Você irá conseguir abrir um aplicativo por vez e talvez assistir um vídeo acima da configuração Full HD traga alguns engasos, coisas que não acontecem lá no Chrome OS. Sabendo disso, temos 64GB de armazenamento e MMC também, que, como eu já comentei, é mais rápido que o um HD e deixa o sistema um pouco mais equilibrado. Claramente não é tão rápido quanto um SSD e para abrir apps isso fica bem perceptível, mas já é um belo avanço perante os últimos anos. A construção do Motion é bem legalzinha e a tela até fica acima da média nos modelos com Core 3, que veremos mais pra frente. E claro, a bateria aguenta até o final do dia num sistema pouco demandante como esse. Só que olha, se você não consegue gastar mais que isso, não tenha vergonha de pegar um notebook assim. Estamos em tempos difíceis e se você não tem outra forma de usar a internet, o Positivo Motion pode ser uma solução temporária que pode te ajudar a fazer bastante coisa básica. E para equipamentos mais duradouros. Fica de olho nas próximas dicas. Mas antes, se você estiver gostando do vídeo, deixa eu já te pedir para deixar um like e se inscrever aqui no canal, que nos ajuda bastante. É só clicar no botão vermelho aqui embaixo, já ativa o sininho e bora voltar para o guia. Pensando em outras opções até R$ 2.000, infelizmente não tem muito como fugir do Celeron N4020, que como a gente já comentou, é o básico do básico para rodar o Windows. A ASUS tem uma opção com o E510, que adiciona uma tela maior de 15,6 polegadas e 128 GB de memória EMMC. O desempenho é o mesmo do positivo, só que com esses dois avanços. Mas você precisa desembolsar 500 ou 600 reais a mais por isso, o que já não faz tanto sentido. A Samsung também traz de vez em quando o Samsung Flash para preços abaixo dos R$ reais. Seu valor flutua bastante, mas esse já é um notebook de mais de dois anos, então não faz sentido ficar mais caro do que isso. Quando comparado com os modelos anteriores, ele tem uma tela Full HD que é bem melhor, e uma construção e teclado também mais avançados, mas não melhora o desempenho. É realmente focado para estudar e durar o dia inteiro em quesito bateria. Agora, se você quer algo um pouco mais completinho, chegamos nos modelos com Core i 3. E olha, existem vários modelos com essa configuração por aí, mas dentre o que testamos, o que a gente mais gostou foi o IdeaPad 3i. Ele tem inclusive uma versão com o Celeron, só que por R$ a mais, você leva a versão com o i3 10110U, um processador muito mais potente que o N4020 e que diminui bastante as travadas de sistema, além de te possibilitar uma quantidade um pouco maior de softwares. Mesmo assim, ele continua sendo um notebook para estudar. Um ponto interessante para esse segmento é que a sua webcam agora tem resolução de 720p, ao invés dos 360p que a maioria traz geralmente. Em tempos onde aulas, reuniões e até consultas estão acontecendo pela web, essa peça passa a ser muito mais importante. Outra melhora perante as outras opções é a memória de armazenamento, que continua com 128 GB, só que aqui ela é do tipo SSD M2, mais rápida, o que ajuda também a diminuir as travadas do Windows, mas não para sempre. Como a memória RAM é de 4 GB, não demora muito para ela ficar cheia, então o sistema precisa limpar ela, gerando um pouco de lentidão. Você percebe isso principalmente depois de horas de uso, com muitos softwares abertos, ou então se você não tem o costume de desligar de verdade o notebook, só abaixando a tampa e deixando ele hibernar. Com o tempo, o Windows começa a pedir arrego e você vai ter que dar uma reiniciada. Desativar aqueles programas que inicializam junto do Windows e talvez até diminuir o tanto de software que você usa junto. Não é o uso ideal e é até meio chato gastar R$ 2.500 no notebook que tem todas essas limitações. Há alguns anos isso já dava quase um notebook gamer, então fica um gostinho meio amargo na boca. Mas por enquanto esse é o jeito. Só fica de olho porque ele é um forte candidato para aparecer numa boa promoção até o final do ano. Então, faz um alerta lá no aplicativo Escolha Segura para você não perder essa queda de preço. Só vale lembrar que existem vários notebooks com essa configuração e todos são relativamente parecidos em questão de desempenho. A gente colocou o IdeaPad 3i como opção principal, mas se por algum motivo o Dell Inspiron ou o Aspire 3 ficarem mais baratos, não tem por que gastar mais com esse notebook da Lenovo. Subindo agora para os notebooks mais completos, é a partir dos R$ reais, mais ou menos, que você começa a encontrar modelos com 256 GB de SSD. 8GB de RAM e uma tela melhor, Full HD e às vezes até com painel do tipo IPS, que tem mais cores e melhores ângulos de visão. Assim como na categoria anterior, existem vários nomes fortes por aqui, mas o que a gente destaca é o novo Samsung Book, e esse é o nome dele mesmo, viu? Fica alerta aí com o nome certinho quando você for comprar. <laughs> Ele tem uma versão com Intel Core 5 1135G7, o processador da nova geração da Intel, com a nova placa de vídeo integrada a Iris XI. Isso não significa que você vai conseguir jogar Cyberpunk nesse notebook. Ainda se trata de uma placa de vídeo integrada, mas jogos leves até que vão ok. O principal é que se o seu curso usar algum software que precisa de uma placa de vídeo legalzinha, você pode pesquisar e ver se a IDXI suporta ele. Geralmente sim, mas vale dar uma olhada antes de gastar uma grana nesse notebook. Sem contar, é claro, que aqui você já tem aquela experiência digna de Windows 10 e talvez até Windows 11. O processador 1135G7 é fortinho e com 8GB de RAM serão raras as vezes que você terá problemas com o seu sistema. Tudo isso com o SSD, né? Existem notebooks com esse processador que trazem o HD e eles vão ser lerdos sim. Tem gente até hoje que fala que é de boa, que dá para usar, mas poxa, você vai economizar R$ 200 reais e perder uns 5 anos de notebook, sem contar o estresse que é esperar o Windows abrir quando ele está instalado num HD. Só que se você acha esse espaço pequeno, a Samsung tem um detalhe legal que são as aberturas na tampa de baixo do notebook. Por ali você tem fácil acesso às memórias RAM e a porta SATA, já com adaptador para dispositivos menores. Aí se você achar que precisa de mais espaço, dá também para instalar bem fácil por ali. Só digo que, caso você o compre, usa um tempo só com 256 GB mesmo, que muita gente até se impressiona de como dá para viver só com essa quantidade, principalmente estudantes. O Samsung Book então é o um notebook que já cobre todos os usos, desde os estudantes que só querem uma máquina mais rápida até aqueles que realmente precisam de algo relativamente forte para os softwares um pouco mais pesados do curso. Como alternativa existe também o Acer Aspire 5 que tem um perfil parecido mas sem as aberturas por baixo. Como sempre fique de olho no preço de cada um, ainda mais agora chegando a Black Friday. Mas agora, se você pode pagar mais, tem dois notebooks mais caros e que podem ser interessantes. Um deles é o Acer Nitro 5, esse é um notebook gamer com a placa de vídeo GTX 1650 e processadores variados. A versão mais recente trouxe os novos Ryzen 4300H e 4800H, ambos muito bons, mas até os modelos antigos ainda podem valer a pena. Ele tá aqui, mas não é porque você pode ficar jogando no meio da aula, não, viu? A questão é, de novo, o software que você precisa utilizar. Para adição, por exemplo, o mesmo Full HD será necessário uma placa de vídeo mais forte. Alguns programas de design também precisam de processadores mais fortes e até os CADs podem ficar lerdos nos outros modelos, dependendo do tamanho e da complexidade do seu arquivo. Geralmente as faculdades até disponibilizam máquinas capazes de lidar com todos esses programas lá no campus. Mas se você quer uma máquina para você, que você possa levar em casa próximo cima para baixo com os seus projetos ali, o Nitro 5 passa a ser interessante. E sim, também dá para jogar nas horas vagas. Nas horas vagas, hein? <laughs> e por último, existe o Lenovo Flex 5i. Ele é uma espécie de ultra fino menos premium, com uma construção não tão elaborada, mas com hardware equivalente aos modelos mais caros, como o Yoga 7i. A graça dele é que ele é um notebook 2 em 1, um, e eu realmente acho que um dos públicos que consegue aproveitar melhor essa funcionalidade é o público estudante. O 2 em 1, um, na verdade, tem três formas diferentes de uso: o modo notebook para transcrever aulas, fazer trabalhos e afins, o modo tablet para acompanhar os slides do professor, e o modo cabana, que é ótimo para ver vídeos quando suas mãos estão ocupadas, fazendo anotações ou algo do tipo. Claro que você paga um pouco a mais para ter todas essas dimensões novas de uso. O Flex 5i começa a aparecer na casa dos R$ 5.000, sem necessariamente ser mais potente que o Samsung Book, por exemplo. No entanto, é um uso legal e que pode até poupar uma grana se você já estava planejando comprar um Note e um tablet separados. Mas agora eu queria saber de vocês. Faltou algum notebook nessa lista? Tem algum que você removeria? Conta tudo aqui nos comentários. E não esquece de deixar aquele like, de se inscrever caso seja novo por aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!